Senhoras e senhores, bom dia. Eu sou a professora Francisca Aires, membro colaboradora do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas, NEABI. Sejam bem-vindos ao quarto Abril Indígena, Povos Originários, Linguagens e Desafios, um evento organizado pelo Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas do Instituto Federal do Acre, né, Campus Rio Branco, que tem o objetivo de promover, junto à comunidade interna e externa ao Campus Rio Branco, do IFAC, debates, aulas, palestras e artes referentes aos povos indígenas. Esse evento, que ocorre no mês de abril, com referência à data de 19 de abril, já se tornou parte das atividades que ocorrem no campus. Durante esse período, são convidados indígenas, representantes dos povos originários, sendo discutidas políticas afirmativas, problemáticas vivenciadas por estes, como também pesquisadores, professores e alunos desenvolvendo atividades curriculares. Nessa atividade, eu agradeço a participação de todos os alunos, servidores e comunidade externa. Agradeço também a participação dos intérpretes, né, Lisa Nildo, a Márcia e a Silvia, e o técnico André Peixoto, que estão nos auxiliando. Então, eu estou aqui participando com um grupo de alunos do primeiro período do curso de licenciatura em matemática, no qual eu estou ministrando a disciplina de História da Matemática. Desde já eu quero agradecê-los pelo empenho e participação, pois nós sabemos que eles estão chegando no curso agora e esse será o primeiro evento de muitos que ainda virão nessa trajetória acadêmica deles. Como a disciplina trabalha justamente a história da matemática, né, que tem como objetivos dar à matemática uma face humana, né, estudar a história, como a matemática se desenvolveu nos povos, e estudar também o desenvolvimento da matemática ao longo da história do homem. Nessa perspectiva, os alunos eles foram desafiados a pesquisarem matemática, né, dentro da cultura dos povos indígenas. E após algumas pesquisas em bibliografias e sites com trabalhos acadêmicos, surgiram cinco trabalhos, né, sobre a temática e que serão apresentados agora, né, a partir de agora, pelos alunos. Temos cinco grupos e eles, ao longo da sua apresentação, eles vão se apresentar e apresentar o seu trabalhinho. Espero que gostem, tá? Vamos passar para o primeiro, eu passo a palavra para o primeiro grupo fazer sua apresentação, que será formado pelo Salles e a Isa. Sejam bem-vindos, meninos. Podem continuar. Aproveito este tempo para relatar que, ao final, nós teremos um momento para esclarecimento de dúvidas. Então, eu peço ao público que se sinta à vontade para compartilhar qualquer pergunta, qualquer comentário no bate-papo ao vivo no YouTube. Ok, todos me ouvindo? Eu ouço bem, Salles. Ok, bom dia a todos, bom dia professora, bom dia André, bom dia intérprete, bom dia colega Iesa. Eu me chamo Salles, sou do curso de licenciatura, primeiro período em matemática, no curso com a professora, como professora, a professora Iris Nunes. E como colega de apresentação e colega de curso, a Iesa Ravena. O meu trabalho foi relacionado um pouco para falar sobre um pouquinho do sistema numérico da cultura Guarani, dos índios Guarani. Essa tribo ela vive mais na parte do sul, da qual eu vou falar. Essa tribo Guarani, ela é de Santa Catarina, então
essa tribo, essa etnia, concentrada mais nas aldeias dela na parte do sul, Mato Grosso, Santa Catarina, a região sul ali. O meu trabalho que eu pesquisei foi numa tese de doutorado, de mestrado, da Universidade Federal de Santa Catarina, criado por Sérgio Florencio da Silva. E eu vou falar um pouco aqui sobre o sistema numérico utilizado na cultura Guarani, onde o número 1 é representado dessa forma pelo caroçozinho que tem na mandioca, na maniva. Quem mora na colônia aí, quem já morou na roça, sabe que você corta um pedaço que chama-se maniva, do caule da mandioca, da árvore, e lá contém 2, 3, 4 caroços, independente do tamanho que você cortar. Então, o número 1 foi baseado naquele pedaço de maniva, que onde tem um daqueles caroços, que é representado. Foi daí que começou a ideia de que eles usaram para fazer o sistema de contagem, que é o número 1 é um caroçozinho daquele, do caule. O número 2 são 2 caroçozinho daquele, então o número 4 é contado num caroçozinho daquele. Então o número 5 já é a maniva inteira. Expressa a maniva inteira. Então o raciocínio segue aí. Tipo, número 1, 2, 3 são os caroços, e o número 5, para não ficar um monte de desenhozinho, eles resolveram colocar um pedaço e um por completo. O número 6, da mesma forma, e aí segue o raciocínio. O 7 também, 2 carocinhos e uma maniva. O 8, 3 carocinhos e uma maniva, até chegar no 10. O 10 são 2 manivas que representa para não ter bastantes fotos de caroço, figurazinha de caroço, com maniva. Então, o sistema de contagem deles é na base 5. Então, o 10 já virou 2 manivas, são 2 pedacinhos de maniva. O 11, da mesma forma, vai seguindo com os pedacinhos de maniva e acrescentando. O 7, o 8 e o 9 são constituído de forma análoga. Para representar o 11, é a adição de 10 com 1. Então, 2 pedacinhos e um carocinho da maniva. O 10 é uma pequena circunferência representada por uma unidade. Se vocês observarem, voltando um pouco, o 10 é representado dessa forma e o 11. 10, o 13 e o 14 segue o mesmo padrão que os demais. O 15, 20 e o 25 são formados por segmento da mesma lógica. Vocês observarem, carocinho, maniva, carocinho, maniva. Depois que chega no 15, só é maniva. Por representar 5 é uma maniva, então logicamente, 3 manivas são representadas pelo número 15, e cada maniva vale 5. Assim segue o raciocínio para o 20 e para o 25. O 25, que é um agrupamento de 5 conjuntos de 5, são representados por 3, 4, 5 segmentos de retas. Caso o segmento de reta forme um polígono, triângulo, quadrilátero, o símbolo exprime o fechamento da sequência. Tipo, deixa eu dar uma passadinha aqui. Aqui. Tipo, se no caso do 15 fosse um triângulo, a contagem estava fechada. Não tinha mais como acrescentar. Se fosse em forma de triângulo, não teria mais como acrescentar alguma coisa nessa contagem. E por isso que eles colocam assim, um sobre o outro, porque se eles fecharem estilo triângulo, acabou a contagem do 15, não tem mais segmento do 15 para frente.
E o número 28 que eu vou passar agora. Deixa eu ver se está aqui. Prontinho. O número 28, além de representar a fala anterior, tem como se oferece um pouco de significado do céu e a lua, que é o número 28. Ele diz que representa o céu e a lua. Então, são três bolinhas em cima e cinco segmentos de reta abaixo. No caso do Guarani, cada símbolo gráfico não é apenas uma figura geométrica, sem sentido. Cada símbolo gráfico do Guarani tem um significado próprio dentro da sua cultura. Aqui. Esse aqui segue o mesmo raciocínio lá, utilizado na próxima, que tudo é relacionado com a natureza. São segmentos de retas com representação relacionada com a natureza. O número 30, esse símbolo aí é um pequeno segmento de reta vertical que liga dois segmentos de reta horizontal na parte de cima. Não representa. No caso aí, tipo, já visto nos anteriores, aqueles cinco segmentos de reta que nem tem lá no 5. É apenas uma forma de diferenciar os 5, 10, 15, 20 e 25. Tipo, aqui atrás, você vê o 25, são cinco segmentos de reta e um carocinho. Então, 30, para não ficar misturado, muito parecido com os demais, com a sequência aí de 10. Ele representa dessa forma. Esse tracinho vertical entre os dois risquinhos horizontal de cima simboliza a altura, o nível que a pessoa atinge. Chega tipo a maioridade deles. A partir da idade de 30 anos, o indivíduo Guarani entra na etapa da vida que deve ser seguida. Deve ser seguida. Então, 30 representado assim dessa forma, 31 vai por ordem. Deve possuir algo diferente que simboliza os anteriores. O segmento não possui apenas uma função que qualifica de uma função diferenciadora. O símbolo 39 são obtidos através dos agrupamentos de 35. Com a circunferência muito parecida. Tipo, outros carocinhos, divisão, tracinho, vai seguindo o raciocínio. O Guarani tem uma. Os índios Guarani, a etnia Guarani, tem uma representação prática, mais simples de desenhar um triângulo, que é um segmento de retas, né? O 40, a gente acha, olhando assim, acha que é um triângulo, mas não é um triângulo. Isso aí conta os avós ancestrais mais antigos deles, que esse número foi criado baseado na história deles antiga, que isso aí representa um dente. Na época que inventaram esse número aí, existia muito animais ferozes na água, com um dente desse formato. Então eles resolveram por colocar o símbolo 40 dessa forma aí. O símbolo advém da natureza, né? Que é o símbolo 40, das definições que não tem nada a ver com o que a gente vê nos livros, das definições euclidianas, tem a ver com a natureza. Então você olhando assim, você acha que vem do livro, mas não. É da natureza, foi baseado na natureza. Símbolo 41, 42 e 3 apresenta a maneira que orienta o espaço baseado no Sol. Então, 41, 42 e o 43 é baseado no Sol, espaço baseado no Sol. O Sol na mitologia Guarani, para eles gira o sentido anti-horário, não é horário que nem o nosso, é anti-horário. Por isso que tem uma bolinha aqui em cima, que é o ponto inicial deles,
e aqui vai o sentido anti-horário. A outra está embaixo, então, como se fosse a continuação, o ponteiro do relógio está em cima e vai girando para cá, e o outro está embaixo. Assim, da mesma forma, o 3, o 43. Tem um ponto central em cima e vai girando aqui, e tem um outro maiorzinho embaixo. E assim vai dando a sequência. O 44 com a bolinha no meio é uma volta no sol, né? Que eles falam que é uma volta no sol. Aqui no caso já deu uma volta no sol. 43 e o 44 também deu uma volta no sol. Que a bolinha no meio dela significa, na cultura guarani, inclusive na maneira de representar o homem. O homem não está separado da natureza, por isso que o 44 é mais ou menos não, é dessa forma que eles representam. Aqui é o ciclo, o sentido anti-horário deles, e dentro da Terra, aqui no meio tem essa bolinha, é o homem, que é representado como homem, que o homem vive dentro da Terra, não vive fora da Terra, não tem condições, né? Então, tudo tem uma lógica aí, bem, se você for raciocinar mesmo, tudo tem bem coeso e coerente da maneira que eles representam esses números. E o 46 e o 45, um pouquinho diferente, né, que você vê aí, representa uma germinação. Então você vê que ele já não é mais da mesma forma que o 44. Então, simboliza o útero da mulher. Tipo, o 47, aqui é o útero, a bolinha dentro do triângulo, o círculo, o útero dentro é a germinação. Assim que a bola ali na frente, do 46, são germinações também. Tipo, aqui tem um triângulo, né? Tem a bola e a germinação, e assim vai. Conforme o período da germinação, tipo a mulher grávida, que eles utilizam também para plantação, que eu vou falar um pouquinho daqui a pouco mais na frente, vai dando crescimento. Então, 47, 45 começou, 47 está na mesma, vai crescendo, e assim vai. Então, a circunferência perante o símbolo do 47 e 48, 49 significa germinação. Para eles. Então, na hora, a germinação começou aqui, começou e vai, até chegar no ponto da colheita, que não usa só com base em referente à germinação das mulheres, mas como colheita também. Vendo que quando você vê esse símbolo representado, que eles escrevem, porque está na hora de plantar. Está na hora de plantar e vai a germinação, 46, vai representando que a plantação que ele plantou vai aumentando, vai passando até chegar ao ponto da colheita. O triângulo fora da germinação simboliza a hora de fazer a colheita. Cada um mês, cada 2 meses, aliás. O ponto fora da germinação. Quando passa dos 50 para os 50, aí volta tudo de novo. O ciclo. Da germinação. Então, agora eu vou passar a fala para minha parceira Iesa, Ravena, que ela vai dar continuação dos 50 até o 100. Bom dia. Continuando a apresentação do meu amigo Salles, como ele disse, né, o símbolo de 50 ele foi inventado levando em consideração a essa parte da germinação, né? O símbolo de 50 significa que as plantas, ou no caso, o que ele plantou, né, já possui raiz. E em breve já pode ser colhido. No caso, eles são organizados para diferenciar um novo ciclo da agricultura. Para os símbolos de 51 a 54, as circunferências externas, né, que começa
no 51, aí tem uma circunferência em cima, né, do triângulo, aí 52 tem um em cima e uma na lateral. Essas circunferências, elas representam as fases da Lua. O símbolo de 55, ele expressa a mensagem que quando esse símbolo for colocado na casa da reza, ele pode dizer que uma mulher na fase da menstruação, ela não deve entrar nesse espaço, né, nessa tenda, sem a permissão de um líder espiritual. A associação entre a mulher e os símbolos também está presente nos símbolos de 56 ao 59. Nesses símbolos, eles tentam representar a formação do corpo de uma mulher, representa a constituição dos braços, né? Aí a cabeça, os seios e também o útero. Com relação ao signo 60, já está associado com o começo do planeta Terra, né? Do 61 e o 62, do ponto de vista significativo, né? As primeiras circunferências externas representam o Sol e a Lua. Aí as outras circunferências externas, que constituem 63 e 64, representam os planetas. No caso aí, 61 e 62 representam o Sol e a Lua. E os 63 e 64, planetas, né, em volta. No caso do 65, tem um segmento de reta, né, que significa o anel de Saturno. Em termo quantitativo, a gente vê lá no início, quando o Salles falou, que essa reta, né, que eles usam é representado o número 5, né? Em termo quantitativo, essa reta é o número 5, representa o número 5. Só um segundo. A próxima circunferência representa unidade. O segmento de reta, ele expressa o eixo de rotação de um planeta. E em termo quantitativo, cada uma das circunferências acrescentadas ali a partir de 66, a gente consegue ver, né? O 65 tem os círculos com segmento de reta. E a partir do 66 começa a aparecer umas novas circunferências em volta. Essas circunferências, até o 69, ela é um termo quantitativo. No 66 tem acrescentado mais uma, né? No 67, mais duas circunferências. E assim por diante, até o 69. Essas circunferências, elas representam uma unidade. No caso do 70, essa circunferência, ela não quantifica nenhuma dessas circunferências. Esse caso, esse símbolo, ele representa uma constelação. A constelação Cruzeiro do Sul, ela representa. Eles representaram o símbolo do 70, né, como a constelação Cruzeiro do Sul. O 71 é a junção do símbolo do 70 com a circunferência. Essa circunferência, ela representa o planeta Terra. Esse segmento é a ligação entre o planeta e a constelação Cruzeiro do Sul, né? No caso, a constelação Cruzeiro do Sul, que é representada no número 70. Para compor do 72 até o 74, eles procedem de maneira análoga, né? A formação dos símbolos, que era de 66 até o 69.
ou seja, eles usam o segmento de reta perpendicular com os eixos de simetria. O símbolo do 75, ele possui a reta, né, na parte de baixo. Eles já começam a representar a partir do 75 como espíritos, né, a representação do mundo dos espíritos. E essa parte da reta que está traçada após esse círculo, né, abaixo do círculo, é quantitativo, o número 5. Aí, na circunferência, na sequência, as circunferências da parte inferior ao símbolo de 76 a 79 surgem no mundo dos espíritos. Essa sequência, né, essa imagem é do 70 até o 79, né? No caso ali, surge no mundo dos espíritos mesmo. E quantitativo, né? Cada circunferência representa unidade também. O símbolo do 80, é importante ressaltar que os guaranis, eles acreditavam que o sol, ele era o próprio Deus. E então, o que eles fizeram? Eles fizeram um símbolo de 80, a representação do sol. Para os guaranis, é o próprio Deus, né? Então, a representação de Deus foi usada no símbolo de 80. Aí, na parte do 81 até 89, é representado assim: um líder espiritual falecido vai ali completando o seu ciclo na Terra, indo de encontro com o sol, com Deus, né? Então, do 81 até 89, é um líder espiritual, quando ele falece, vai de encontro com o sol, com Deus. O símbolo do 90 representa um trevo de 4 folhas. Bem simples, a parte do 90. Realmente parece, né? Um trevo de 4 folhas. Essa representação que eles usavam. As circunferências presentes no símbolo de 91 a 94 representam as direções norte, sul, leste e oeste. Na parte de baixo dos símbolos, do segmento da reta, no caso ali, já a partir do 95, já é quantitativo. Cada reta, né, como foi visto no início, representa o número 5. E também eles representavam a presença dos espíritos dos povos Guarani, Juruá, né, eles representavam assim também. Além da quantidade, né, de ser quantificado, representavam também a presença espiritual dos povos. O segmento de reta, para eles, indica a existência de um local espiritual em que esse povo pode estar. Já o símbolo 100 é a representação de um animal, a águia. Os animais são importantes para os guaranis. Inclusive, na mitologia deles, Deus, né, está presente nos animais. O símbolo, então, de 100 é a representação do animal, da águia. E é isso, gente, a apresentação. Muito bem, quero agradecer aqui a todos novamente. Esse foi o nosso, nossa apresentação. Obrigado a todos e até a próxima. Muito obrigada, meninos. Então, pelo que nós podemos observar aí, né, a matemática, diferentemente do que nós vemos hoje em dia, né, está muito ligada à natureza e à vivência desses povos.
pessoas, né? Agora eu vou convidar o segundo grupo para apresentar o seu trabalho, formado pela Natália, o Alan e a Salete. Sejam bem-vindos, meninos. Está com vocês a palavra. Bom dia. Bom dia, professora Iris, colega da turma, aos intérpretes, ao André. Fazem parte do nosso grupo o Alan Moura, a Natália Lima, eu, a Salete, que vos falo. Nós somos alunos iniciantes do curso de licenciatura de matemática. E hoje, por incrível que pareça, faz um mês que nós começamos as nossas aulas. A nossa temática está voltada para a disciplina da professora Iris, que é História e Matemática, né? História da Matemática. O nosso título é Algumas Estatísticas contra a Violência Indígena. Nós falaremos no nosso trabalho sobre algumas estatísticas da taxa da natalidade, taxa da mortalidade infantil e uma porcentagem do abuso sexual contra a mulher indígena. Claro que vai ser superficial, porque esse é um tema muito abrangente, ele é muito fundo, né? Então, o nosso material utilizado ele foi feito através de pesquisa bibliográfica, tanto eu como os colegas, e site e internet. Eu agradeço também a apresentação do Salo, foi muito inovador e que a gente não sabia, né? Conhecimento sempre agrega. Eu passo a fala à nossa colega Natália, que vai dar a introdução e falar sobre os próximos slides. Com você, Natália. Olá, tudo bem? Bom dia a todos. Eu vou começar um pouco falando sobre essa foto, né? Quando os portugueses chegaram ao Brasil no ano de 1500, eles viram a mão de obra fácil, sobretudo no ano de 1540 até o ano de 1570, e fizeram os indígenas de escravos. E para tentar, né, justificar, eles construíram a imagem que o povo nativo, né, que eles chamaram de índio, eles eram preguiçosos, ignorantes, e isso não era verdade. Eles construíram essa imagem por conta da recusa, né, dessas populações em ocupar o lugar de escravos ou subalternos. Na imagem aí, como vocês podem ver, fica bem claro que os indígenas, eles já tinham a cultura deles, né? Eles já pintavam, eles já faziam seus utensílios, as flechas para eles caçarem. Então, eles viviam de acordo com a floresta, eles não desmatavam. Então, eles já tinham a sua cultura formada quando os portugueses chegaram. E aí a gente pode ver nessa imagem que é mentira. É mentira. Eles já tinham a sua cultura. Então, para eles poderem pegar e construir, né, porque eles fizeram os índios de escravos, eles pegaram e começaram a defamar os índios, né, dizendo que os índios eram ignorantes, e não eram, eles já tinham sua cultura. E agora eu vou para o próximo slide. Então, na introdução, né, a gente vai falar sobre os indígenas, que foram os primeiros povos habitantes do Brasil, e são os mais abandonados, seja pelo fato do difícil acesso às aldeias ou pela falta de interesse do governo. Apesar de ter uma alta taxa de natalidade, muitas crianças indígenas chegam a óbito entre 0 e 5 anos de idade. Fora o alto índice sobre a violência contra a mulher, né, que são os estupros, os assassinatos, e que as mesmas chegam a óbito. Então, está bem complicado. Passo a próxima parte para o meu colega Alan. Bom dia, estão Pode. escutando? Escutando aí? Bom dia. Sim. Bom dia. Vou falar sobre natalidade indígena. Agradecer aos meus colegas, né, que estão realmente conosco aí, se esforçaram bastante. Eu vou começar aqui falando aqui hoje. Segundo o censo de 2010, são aproximadamente 8.097.000 vivem no Brasil, índios, e desses, 517.000 vivem nas aldeias ainda. Tá? O número da FUNASA que não foram totalmente concluídos revela que a população
Tá escutando, então? Só pra mim. Sim, sim. Nas quatro aldeias que foram feitas as pesquisas, de 8.500 índices, sendo 1.750 só de crianças, de 0 a 5 anos. Tá bom? No ano passado, a própria fundação revela que somente nas aldeias de Aguapiri e Bororó, crianças de 10 representavam mais de 30% da população. Um detalhe interessante, isso aí. Que em 2001, nas quatro aldeias, o número nascido vivo foi exatamente igual, 208 meninas e 208 meninos. Esse ano já foram 69 meninos e 72 meninas, de acordo com o IBGE. A população também de Mato Grosso cresceu 84,8% nos últimos 10 anos. O Censo 2000 revela que o Estado ocupa segundo lugar no ranking nacional em número de população indígena, com 60.533 habitantes. Vou voltar só um pouquinho aqui para dar mais um. Uma das que também acontece, a miséria também pode ser outra explicação para o aumento da natalidade. Hoje, atualmente, o índio recebe um auxílio de natalidade que varia de R$500 a R$800. A Jamiro Alves, que é o chefe do Corrige, comentou que todas as mães, assim que ganham um bebê, já procuram encaminhar o pedido de auxílio natalidade. Os valores do benefício chegam, segundo, a R$800. Muitas vezes parcelam em 3 a 4 vezes, e geralmente eles pagam à vista, né? Então, com isso, tem aumentado bastante a natalidade dentre os índios. Mas a proibição do controle de natalidade, que é evidente nas reservas indígenas, deve ser principal causa do aumento da natalidade. Alguns métodos contraceptivos são adotados até de forma relevante. Os preservativos, que além de prevenir doenças, evitam a gravidez. Já tentaram fazer taqueadura, né? Já os médicos fizeram de tudo, só que os índios eles não aceitam muito esse tipo de benefício, né, à sua população, né? Então, a gente, quando passa a conhecer, né, um pouco, fico muito feliz, assim, que eu nunca tinha estudado referente aos índios, né, aprofundadamente. E hoje a gente trouxe para abordar um pouco aí também. Aí tem aqui um assunto que diz assim, o médico esclareceu também que os índices de mães adolescentes é grande, porque o índio entende que a menina, a partir do momento em que menstrua, já está em condições de procriar, né? É uma questão complicada, já a garota de 12 anos, conforme mostra essa semana pelo Correio do Estado, ainda que está em seu corpo de formação. No caso dos índios, o organismo ainda pode ser mais debilitado nessa idade, por não ter tido uma alimentação adequada durante a infância. Então, por isso que hoje, né, a gente vai nas cidades próximas aos indígenas, existem muitas crianças, né, pela capital. E Rio Branco, né? A gente pode analisar que andamos ali pelo centro, existem muitas crianças, muitas mães, e só tem crescido a parte de natalidade, muitas crianças e muitos adolescentes já nessa fase, né? Passar mais para frente, eu acho que é a Natália novamente, ou é a Salete? Sim, Alan, obrigado pela palavra. Agora eu vou falar um pouquinho sobre a taxa de mortalidade e falar um pouquinho para vocês que essa porcentagem que eu peguei, ela é de 2019 e foi atualizada agora em 2021.
os dados de 2022 ainda não foram atualizados. Então, de acordo com o portal da Transparência, a Secretaria Especial de Saúde Indígena, que é a SESAI, realizou apenas 11% do orçamento total de 2019, até setembro, para o saneamento básico. Em um levantamento parcial, realizado pela CIMI, né? A CIMI é o Conselho Indigenista Missionário, de acordo com eles, 16 crianças foram a óbito, com um quadro de diarreia, vômito, febre e cãibras. E suspeita também de pneumonia. Então, é comum, né, essas crianças chegarem a óbito por não ter saneamento básico. E na época da chuva, ainda ajuda, né, a provocar a contaminação da água. Principalmente também por conta das fazendas ao lado dos rios, que jogam todos os seus dejetos nos rios. E a gente está falando só aqui, no rio Purus. Só aqui no Acre, né, nas aldeias do Alto Rio Purus. Essas mortes no Alto Purus não são nem atestadas, porque as crianças nem sequer, elas não recebem nem atendimento médico, enquanto elas estão enfermas ainda, né? Então, cadê o poder público para cuidar do nosso povo, dos nossos indígenas, da nossa população? Tá faltando o básico, né, gente? Tá faltando o básico. Crianças morrem sem ter uma chance, uma oportunidade de crescer, por não ter médicos, não tem remédio, não tem o mínimo de remédio básico, porque elas estão morrendo de doenças que é fácil para tratar, né? Então, não tem remédio, não tem embarcação, né, para poder levar essas crianças, nem as crianças e muito menos os adultos, né? Então, os indígenas estão morrendo por falta de quem os ajude, né? E as nossas crianças, elas estão ficando na lembrança e nas estatísticas, né? Porque colocaram estatística de 2019. E quando for colocar de 2022? Então, tá bem complicado essa parte e a gente pede, né, que o governo faça algo, tanto pela população indígena quanto pela nossa população, porque a gente está precisando. Agora eu passo para minha colega Salete, que também vai falar umas coisas bem bacanas aí sobre o abuso sexual, que o nosso governo também tem que tomar conta disso, né? Passo para a Salete. Olá, então eu vou falar sobre o abuso sexual contra a mulher indígena. Um percentual. Esta é uma foto muito bonita, de uma mulher indígena, muito bonita, por sinal. Ela é uma mulher ativista, o nome dela é Niki, da etnia Kayang. Ela é cofundadora de uma articulação de mulheres indígenas no Brasil, com o nome de Amiga, que é uma articulação nacional das mulheres guerreiras da ancestralidade. Ela é defensora, ela e as colegas do grupo, defensora dos direitos da mulher indígena, que carecem, como a Natália falou, de amparo, da política, voltada para a justiça defender os direitos delas. Nessa foto, está bem nítido, bem claro, ela tenta prepassar com essa mãozinha dela, não precisa, com algo visual, sem falar. Se você olhar bem na imagem, ela prepassa. Parem de nos matar, parem de usar o nosso corpo, parem de deixar marca no nosso corpo. Se você olhar, ela está com a mão. E se você olhar mais a fundo um pouco, nos olhos dela, ela está sendo bem nítida. Ela está prepassando isso, dizendo, parem. Parem com a violência contra o corpo da mulher indígena. Segundo a Niki Kayang, ela fala também que o Brasil nasceu da violência contra os indígenas lá no tempo da colonização, lá no início, desde o início, que se acarreta até o dia de hoje, essa violência. Né? Aí agora eu vou falar um pouco sobre o percentual.
sobre a porcentagem desses abusos que acontecem contra a mulher indígena no Brasil. Como o Alan falou, segundo informações do censo realizado em 2010, o Brasil já conta com um número de 896.917 pessoas autodeclaradas indígenas, nas quais 57,7% desse povo indígena vivem em terra indígena, em comunidade indígena, aldeia indígena. Trazendo para cá, nesse contexto, em expressivo percentual, em expressivo porcentagem, 80% dos crimes sexuais contra as indígenas, contra a mulher indígena, eles são praticados por pessoas próximas, por pessoas que, do convívio social, do convívio familiar dessas pessoas. E ainda, de acordo com a ONU, que foi publicada agora em, foi publicada em 2010, uma em cada três mulheres indígenas são estrupadas, são violentadas ao longo da sua vida. É um percentual muito triste. Agora, o ano 2021, ele se encerrou sem nenhum avanço, sem nenhuma contribuição, sem nenhum progresso em relação à violência étnica, em relação à relação às mulheres indígenas. Não teve progresso. Nós tivemos 5 casos que foram registrados, desses casos, porque na maioria deles não são registrados, eles não registram, mas em 2020 teve 5 casos. Eu vou falar 2 desses casos que foram a barbárie, que foi o caso da morte da jovem Daiane Gringa Salles. Ela é da mesma etnia que essa dessa moça da imagem, a Nick Kayang, é da mesma etnia Kayang. Daiane Gringa Salles, de 14 anos, no Rio Grande do Sul, ela morava na terra indígena do Guarita. Seu corpo foi encontrado depois de 4 dias do seu desaparecimento. Seu corpo já estava todo lacerado, devido ao abandono, né? E foi feito o exame. Nesse exame foi contestado que ela estava com alto índice de álcool. Mais adiante, pouco tempo depois, em 9 de agosto de 2021, Raíssa da Silva Cabreira, de 11 anos, da etnia Caioia, morreu após sofrer um estupro coletivo, gente. Uma criança. E ela foi jogada viva de um penhasco localizado na pedreira da aldeia Bororó, município de Dourados, Mato Grosso do Sul. Ela foi estuprada por 5 pessoas. E dessas 5 pessoas, 3 eram adolescentes e 2 eram adultos. E desses 2 adultos, um deles era seu tio. Nesse caso, nós vemos assim, que muitos dos abusadores, principalmente, eles fazem parte do convívio dessas pessoas, principalmente desses abusadores que são pessoas de menores. Eu estou falando aqui dessas que são de menores, mas isso não acontece só com ela, tem as pessoas adultas também, mas eles fazem parte do convívio, estão no contexto da família, estão no contexto social daquelas pessoas. Eu peço para o André, por favor, passar para o próximo slide, André. Finalizando aquele, eu faço uma reflexão, pergunto para vocês. Por que que a violência sexual contra a mulher indígena é tão difícil de ser combatida? Por quê? Eu vou responder aqui um pouco do meu modo de pensar, porque a violência não existe só contra a mulher indígena. Não só contra a mulher também em si. É para os homens também, no seu convívio físico, psicológico. Mas quando se trata do meu corpo, do seu corpo, é algo que vai mais a fundo, né? Então, eu, no meu modo de ver, é difícil porque não tem um verdadeiro amparo dos órgãos políticos e públicos, voltado para suprir e zelar pelos direitos e garantias fundamentais, tanto de segurança física, psicológica e cultural. Né? Haja visto que a mulher indígena, ela não tem acesso à informação, ela não tem aquele acesso total informação, ela não tem, ainda tem a dificuldade do idioma. No censo de 2000 e, não, foi no censo do IBGE de 2010, foi feito que existem 300 e poucas línguas de idiomas de indígenas.
E nós vemos assim, que a dificuldade da comunicação, tanto de ser falado, de falar, como ser ouvido e entendido, já dificulta muito. Ainda para completar, ainda tem o distanciamento da localização da comunidade, da aldeia, para chegar até o acesso para denúncia, para ser amparada, porque elas vão recorrer a quem? Os índios, os indígenas, o povo indígena recorre a quem? O órgão competente para amparo, que ampara toda essa lei, é a FUNAI. E a FUNAI, ela não tem em todos os municípios, ela está distante, né? Então, o que mostra é que a mulher indígena ela precisa de amparo judicial para suprir e zelar pelas suas, eu diria, seus direitos básicos, como a Natália falou. Tanto não só para a infantil, mas para a mulher indígena também. Eu passo a fala para o nosso colega Alan, que vai falar um pouco sobre as nossas referências. Não é, Alan? Isso. Referências são aquelas que a gente já passou no slide. As referências. Isso. Alguns aí tiram as fotos aí, e foi no portal aí Amazônico, né? Eu tirei. E as referências vão estar aí postas aí para quem quiser entrar e dar uma verificada melhor. E eu vou passar logo para a conclusão, para a gente perder muito tempo. Isso. Deixar só minha câmera aqui para mim trabalhar melhor. Concluímos que é inevitável o investimento do governo e política voltado ao povo indígena, FUNAI, né? Que é a Fundação Nacional dos Índios. Quero aqui só abordar um pouco sobre a FUNAI, para a gente finalizar também. E a FUNAI, o que a FUNAI faz? Muitos podem não saber, só sabe que é a FUNAI, Fundação Nacional do Índio. Ela promove estudo de identificação, delimitação, demarcação, regularização fundiária, né? E resiste demarcação também da terra ocupada pelos povos indígenas, além de monitorar e fiscalizar essas terras. Quem fiscaliza é a FUNAI. Só que tem também, tudo tem o seu trabalho, não é isso? A FUNAI é o órgão que cuida dos direitos e deveres dos índios. A mesma não encontra amparo legal ou autonomia, ou seja, não tem verba, complicado, para suprir as necessidades dos povos indígenas. Então, é complicado. A gente explicou aqui tudo que a gente poderia fazer, explicar, né? Mas os órgãos competentes que cuidam desses seres, que para mim são iguais a nós, né? Não tem diferença em matas fechadas, outros já na zona urbana, né? E só que os órgãos competentes, eles muitas vezes não são amparados pelo governo federal. Então, fica um pouco complicado. Vem verba, vem sim. Só que o que acontece? Não vem o suficiente. Né? Aí falta medicamento, né? Falta um amparo melhor para os que moram mais longe da cidade urbana. Então, com tudo isso que a Salete falou e a... Então, a gente tem que se preocupar mais. Preocupar mais com a nossa população indígena. Muitos de nós temos traços indígenas, né? Então, eu aqui fico muito feliz pelo que a gente apresentou, que a gente abordou. Estamos muito satisfeitos, pelo menos eu, né? Muito feliz que a gente pôde tirar e repassar as pessoas que estão ouvindo aí no YouTube, né? E já vou aqui passar os agradecimentos. Aqui acho que é a Salete que vai fazer. Bom, Salete, você?
É a Natália. Sou eu. Então, tá. Então, a gente quer agradecer, né? Eu falo em nome da Salete, do Alan, os meus colegas. A gente quer agradecer muito a professora Iris, professora Francisca Iris, o Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros Indígenas, né, que é a NEAB, quero agradecer também aos intérpretes, né, os três intérpretes, muito obrigado pela participação de vocês. Quero agradecer também o professor André por dar todo esse suporte para a gente. Então, a gente quer agradecer pela sua oportunidade de conhecer um pouco mais sobre a natalidade, a mortalidade e o abuso sexual do povo indígena. Agradecemos aos colegas, ao público, né, que está nos assistindo aí pelo YouTube. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Queremos agradecer aos colegas e também queremos agradecer ao Campus IFAC, né, pela oportunidade da gente estar aqui fazendo o que a gente ama, que é a licenciatura em matemática. Então, o que a gente tem para falar hoje é isso. Reclame menos e sorria mais. Porque tem pessoas que estão com essa vulnerabilidade maior do que a gente, né? Que moram longe, que não tem quase ninguém por si. Então, é isso. Muito obrigado, viu, vocês. Tenham um bom dia. Obrigada, meninas. Excelente reflexão sobre a violência contra os indígenas. Agora passo a palavra para a próxima apresentação, da Maria Estrela. Fique à vontade, Estrela. Bom dia, gente. André, se puder apresentar para mim, por favor. Bom dia, público, bom dia a todos. Eu vou apresentar sobre os desenhos indígenas e a matemática. Meu grupo é composto pela Glícia, pela Rauana e por mim, Maria Estrela. Pode passar. Eu vou falar um pouco sobre a arte indígena e a manifestação da sua identidade. Bom, existem várias formas de manifestar a cultura de um povo. Um exemplo delas é a arte, que é muito utilizada pelos povos indígenas, através dos grafismos, das pinturas corporais, que também é conhecido como quenê na cultura deles, e as variedades de artesanatos que eles fazem e produzem. Apesar de ser uma tradição passada por geração em geração, vai muito além disso, porque expressa e representa toda uma cultura, manifestações de rituais, uma simbologia de cada desenho ou pintura e principalmente a identidade de um povo e de uma etnia. A arte indígena vai muito além da estética, por ser muito importante para a diferenciação de cada tribo ou etnia, já que cada tribo tem seus rituais, seus símbolos e costumes próprios. Basicamente, esses desenhos registram e compartilham significações que são compreendidas pelos membros da própria tribo, justamente por ser passado de gerações por geração, de modo a ser importantíssima para a identidade de todo um povo. Nas pesquisas que eu efetuei, assisti um vídeo de um indígena da tribo Xavante, que se chama Christian Airu, e achei bem interessante a afirmação dele, que ele diz que a pintura serve para embelezar e proporcionar a personalidade e a identidade cultural de um povo, e são importantíssimos para a legitimidade indígena. Pode passar. As imagens que está apresentado no slide, pode ser observado várias figuras geométricas, como quadrado, losango, os triângulos e até mesmo os hexágonos, que são muito utilizados para representar elementos da natureza, como escamas de cobras ou até mesmo colmeias. Também é possível observar a simetria entre os desenhos. Pode passar.
Bom, a Rauana vai apresentar agora os desenhos de acordo com a tribo Guarani. Bom dia. Bom dia. Intérprete, bom dia, professora Iris, e ao público que está nos ouvindo agora. Vou falar sobre os desenhos geométricos. Os desenhos geométricos são conhecidos na cultura indígena como grafismo. Essa importância do grafismo não só apenas um embelezamento das pinturas e formas, mas para manter os símbolos que foram passados por gerações, ou seja, pelos seus ancestrais. O grafismo tem a função de informar as pessoas que não conhecem a sua história cultural, sua religião, seus ritos e mitos. Os três desenhos básicos que representam formas diferentes, vou estar aqui falando para vocês. Exemplo, o Iapará-Corá apresenta várias formas geométricas encontradas nas cobras. O Iapará-Jaxá representa as formas de linhas retas. E o Iapará-Ixi, os movimentos das cobras em forma de zigue-zague. Então, os traços e os grafismos que os indígenas procuram fazer, eles conseguem ter esse exemplo nos animais, como as borboletas, as cobras e os formatos, né, os traços das cobras e o zigue-zague da cobra. E também a natureza. Também temos o Iaporá-Corá, que são desenhos fechados em forma de losango ou redondo. É portas abertas para os parentes de outra aldeia. O Iapará, Rixi e Caré são os traços retos que são agradecimentos pelas águas. Com essa minha explicação, eu finalizo os desenhos de acordo com a tribo Guarani. Pode passar. Agora eu vou falar sobre a arte indígena inserida na matemática. As pinturas corporais indígenas, como uma expressão cultural, muitas vezes trazem elementos que remetem muito à geometria euclidiana. Em diversos desenhos é possível identificar figuras geométricas como o hexágono, o triângulo, o quadrado, trabalhados muito no ensino matemático regular. Um exemplo é a utilização dos hexágonos para a representação das colmeias, ou seja, os desenhos indígenas remetem muito aos elementos da natureza. Os tipos de grafismo podem ser convergentes, que se dirigem a um só ponto, divergentes, que se dirigem para diferentes pontos, partindo de um lugar comum, paralelos, que não se encontram em nenhum ponto e possuem mesma direção, e perpendiculares, que formam um ângulo de 90 graus. Pode passar. Esses são alguns exemplos dos desenhos indígenas. Podemos observar o hexágono, que é para representar as colmeias, os quadrados e os losangos, que para representar as escamas de cobras. E foi isso. Obrigada pela atenção. Obrigada, professora Iris, por proporcionar essa apresentação. Obrigado a todos.
E foi isso. Obrigada, meninas. Então, a gente viu aí no trabalho das alunas, né, que as figuras geométricas, né, que muitas vezes nós achamos tão complicadas de estudar e distantes da nossa realidade, estão tão presentes aí na natureza, né, e na cultura dos indígenas, né, através dos trabalhos que eles representam tão bem. Parabéns, meninas. Agora eu passo a palavra para o próximo grupo, que é o grupo do Elivan e o Luiz. Fiquem à vontade, meninos. Bom dia para todo mundo aí. Já vou agradecendo ao pessoal que estão fazendo a transmissão aí. Obrigado pela intérprete aí. O nosso grupo vai apresentar sobre as construções indígenas. O meu grupo tem eu e o Elivan, o Luiz Henrique e o Elivan de Alves. Eu vou começar apresentando, pode passar. A introdução que, como nas construções indígenas, a gente também pode ser usado, tem muito das nossas construções normais, tem os cercos, os quadrados, como na construção urbana, na construção civil. Eles são muito parecidos, porque eles usam a mesma metodologia, como eficiência. Pode passar. Só que as grandes diferenças... Pode passar. Como aí, ó, isso aí é uma oca. Isso aí é muito diferente de uma construção normal que temos na parte urbana. Uma oca só tem um buraco e... Numa oca dessa, é possível caber até mais de 140 pessoas. Pode passar. Equinoquertura, habitações indígenas. Essas construções indígenas, elas são formadas por grandes... Não é palha, é sapé. É um mato seco que eles cobrem com uns pedaços de pau e cipó. Eles amarram e cobrem pela parte de cima. Eles fazem a construção e vão cobrindo. E deixam uma parte aberta para correr vento. Uma construção dessa, ela é basicamente... Ela tem 16 metros de altura e 40 a 50 metros de largura para caber todo mundo, esse tanto de pessoas. É uma construção bem grande mesmo. Pode passar. Eu vou passar a palavra para o meu colega de classe, ele vai estar explicando as construções. Bom dia. A gente na arquitetura e adaptação ao ambiente. Bem, as construções indígenas, por não ter um grande avanço tecnológico como as nossas, em sua maioria das vezes, quase 100% das vezes, elas são adaptadas ao ambiente que estão. Ou seja, um exemplo. Aqui na região amazônica, as casas, as construções deles são projetadas para resistir a uma grande densidade de chuva no inverno e o calor extremo no verão. Isso tudo influencia nas construções deles. Isso é... Passa para mim o slide, por favor. Aqui a gente... tem demonstrado que nas construções indígenas são semelhantes ao que está em volta deles. Por exemplo, essa construção aqui, essas imagens, são de uma tribo indígena da Sibéria, de muitos anos atrás foi catalogada, acharam vestígio que foi catalogado. Essas construções deles se assemelham muito a pinheiros, porque lá tem uma grande densidade de neve, neva muito. Aí são construídas
para que quando a neve bater nas casas deles, ela escorrer para os lados, assim como acontece no pinheiro. Passa o slide, por favor. Aqui é outro tipo de casa, são casas semipermanentes. Quando os índios começaram a parar de migrar muito e começaram a se fixar em lugar, quando começaram a desenvolver a agricultura, a criação de animais, esse tipo de coisa. Aqui também é numa região muito fria. Essa de cima aqui, essa construção, ela é feita com estrutura de madeira e coberta por gelo. Para quê? Para quando chegar no inverno, eles cobrem com gelo, fazem a estrutura, o isolamento. No verão, quando o gelo derreter, eles constroem com. Eles cobrem com folhas de árvores para manter o isolamento de novo. E para mostrar a ligação que tem, como é o ambiente. Essa primeira construção se assemelha muito com essa de baixo, que é de uma tribo no Mato Grosso, aqui no Brasil, a mais de 3 mil quilômetros de distância. Passa o slide, por favor. Aqui tem alguns tipos de construções. Essa primeira aqui, ela é em formato de. Essas construções têm formato de elipse. Elas são as que acomodam mais pessoas. Elas são as construções que ela tem. Como eu vou explicar? Que a maioria da tribo dorme junta, convive junto ali dentro. E essas construções, não só essas, mas na maioria deles. Não é só como para a gente uma casa, uma moradia. A maioria das vezes, para a gente tem um valor sentimental, um valor religioso, cultural. Por isso que eles cultuam muito a casa deles. Eles é um negócio muito importante, essas construções deles. Passa o slide, por favor. Aqui a gente já chega mais na região amazônica, umas construções que vêm para a nossa região, né? É muito difícil catalogar, achar documentos, imagens mais antigas das construções indígenas aqui do Brasil, porque a gente está localizado numa região tropical, uma região muito úmida. Aí, como as construções são feitas basicamente de madeira e folhas, elas se decompõem muito rápido. Aí fica difícil ter um banco de dados com as informações como eram antes, porque não é como. Né, os índios lá da Sibéria, da Sibéria, esse lugar mais frio, que o gelo vai conservar. Aqui não, aqui se decompõe muito rápido. Por isso é muito difícil arrumar dados. Aqui são duas tipos. Aqui temos uma aldeia e uma maloca. A maloca também é um tipo de construção nacional, indígena, que é constituída por uma estrutura de madeira coberta com palha sobreposta, para que quando vem a chuva. Não haja infiltração na casa deles. Pois aqueles países que já entrou num dessa sabe que, além de ser muito quente, tem uma impermeabilidade muito boa. Quando chove, não tem quase goteira. Passa o slide, por favor. Passa. Tá. Aqui tem alguns tipos de construções indígenas aqui no Brasil. Essa primeira é em forma circular, é uma casa coletiva. Todo mundo da tribo vive nela. Só tem umas construções separadas, que é onde as casas de rezas, onde acontecem os rituais deles. Essa primeira imagem, ela foi tirada de uma tribo no Parque do Xingu, que fica lá no Mato Grosso, se não me engano, não me recordo agora direito. Essa primeira imagem circular, essa casa coletiva. Ela pertence à tribo Nauaquá. Não está citada aqui, mas ela pertence à tribo Nauaquá. Essa segunda também é outro tipo de habitação coletiva, que até o Luiz citou mais cedo. Ela já foi tirada aqui da região amazônica, da tribo Guarani, Kaiowá, se eu não me engano. Pode passar, por favor. Passa. É
Eu acho que pulou algum. Não, não, foi faltando um slide. Porque eu ia mostrar mais dois tipos de casos. Pois é, pode passar para a conclusão, então. Agora, conclusão. Cada região, como eu falei mais cedo, cada região ela tem um tipo de construção indígena. Ela não é. Não há regra para eles, porque eles fazem suas construções de acordo com o ambiente que eles estão. Por exemplo, se eles estão. São índios que vivem mais à beira do rio, as casas deles são mais suspensas, prontas para quando vier o inverno, com um telhado mais íngreme para quando vier a chuva. Tudo isso interfere nas construções deles. E a matemática está presente nisso, porque as formas geométricas, o modo que eles constroem, tudo envolve a matemática. Por exemplo, formato cônico que algumas tribos constrói, semisférico, em forma de elipse, essas coisas que interferem e tem a ver com a matemática, mas na forma geométrica. E como eu disse aqui, existe muito pouco, esse é um trabalho muito difícil de fazer, porque existem muito poucos estudos sobre esse assunto, além de que não tem dados. Por exemplo, se a gente for entrar na selva hoje em dia, a gente não vai achar, vamos achar lugares abertos, foi desmatado, para construir as aldeias deles, mas muito poucos vestígios das construções. Vão ter as ferramentas, isso, mas as construções deles são muito escassas, porque não tem, não são tão catalogados como outros tipos de construções por aí, como outros países. Que aqui no Brasil, a gente, incrivelmente, a gente não valoriza, infelizmente, a gente não valoriza tanto os povos nativos daqui. Não tem esse grande estudo que nem tem outras partes do mundo, para descobrir qual é a nossa real história, o que realmente aconteceu aqui antes da gente, antes da colonização dos portugueses. Passa, por favor. Aqui estão as referências, tá? Como disse, tem muito poucos estudos. Aqui estão os nomes de algumas pessoas que eu consegui achar os estudos, não tão aprofundados como daqui, mas que deu para fazer a ligação, deu para estudar um pouco sobre esse assunto. Passa, por favor. Deixa eu falar aqui rapidão. Então, como o Elivan disse, os índios eles não tem muita coisa que ele possa mostrar, porque eles eram um povo que mudavam muito de lugar. Eles usava, tipo, eles iam pela beira do rio. Enquanto ele tivesse fruta, tivesse coisas para eles usar, eles estavam lá. Mas quando o alimento, a caça que estava ao redor acabava, eles mudavam de lugar e já iam para outros. Por isso que as pessoas sempre perguntam, ah, por que que eles não fazem a casa de barro, tentam melhorar isso? É justamente por isso, porque eles são um povo, como posso dizer, cigano. Eles vão trocando de lugar para lugar. Eles passam no máximo uns 4 anos em um lugar. Aí as casas deles têm que ser fácil de construir. Por isso as casas deles são basicamente sapé, palha e uns pedaços de pau amarrado em cipó. É só um adendo mesmo ao que ele estava falando. Por isso que não existe muita eficiência em achar esses locais. Quer complementar mais alguma coisa, Livan? Não, senhora, muito obrigado. Muito obrigado por essa oportunidade, mas não foi isso mesmo. Obrigada também, Agradeço meninos. pela oportunidade. Obrigada, meninos. Então a gente viu aí, né, que tudo surge da necessidade, né? E essa necessidade de sobrevivência aí deles, né, com relação à habitação, a gente também vê envolvido nisso a nossa matemática, né? E agora nós temos o último grupo,
do Vanderlei. Vanderlei, você está na sala para apresentar seu grupo? Então, passo a palavra para o Vanderlei. É eu e o Felipe. Eita! Olá, bom dia. Mandela, o seu áudio ele está oscilando aparentemente do seu computador, de algum vídeo, talvez da nossa transmissão. Eu peço que feche apenas aqui na sala. Bom dia, Vanderlei. Agora parece que está melhor. Eu notei que apenas está o seu usuário do seu grupo. Eu estou ouvindo, então, professor. Ok, perfeito. Eu vou começar a sua projeção. Eu vi que o Felipe não está na sala. Então, eu acredito que talvez tenha de apresentar por conta própria. Tudo certo? Boa apresentação, Vanderlei. Bom dia, professor Aires, professor André, bom dia aos intérpretes, bom dia aos colegas e ao público que está assistindo pelo YouTube. Vamos falar um pouco de educação matemática dos indígenas. Pode passar, professor. Educação matemática dos indígenas. Como estão me vendo na foto, e os colegas já falaram, os indígenas adquiriram conhecimento matemático da natureza, nos animais e até mesmo no céu. Pode passar. Matemática nas tribos indígenas. Nós vemos matemática nos tribos indígenas nas pinturas, nas construções, nos artesanatos e nos jogos. A matemática nos tribos indígenas se concentra principalmente nas áreas geométricas. Nenhum desenho desse é aleatório, tudo tem um significado. Pode passar, professor. Matemática nas pinturas. Encontramos as figuras geométricas feitas pelos indígenas nas pinturas corporais e nas pinturas artesanais. As pinturas feitas são inspiradas na natureza, as figuras geométricas observadas nos animais, nos alimentos, são projetadas nos corpos e artesanato. Como está vendo na figura aí, cara, no artesanato é uma simbologia da matemática e nos corpos dos indígenas também. Pode passar. Matemática nas construções. Os grupos indígenas utilizavam matemática no seu contexto social para a construção de suas casas, para a confecção de ferramentas, para a confecção de artesanato, na agricultura, entre outros. As construções de suas aldeias são distribuídas de ortogonal, de modo a formar uma praça central. Pode passar, professor. Matemática no artesanato. As construções de cestos são em diferentes figuras geométricas, visto que no mesmo cesto assume várias figuras iguais, podendo ser em formato de losango, quadrado ou em linhas paralelas. Isso tudo está indo do conhecimento da natureza, vendo figura, o formato da natureza, vendo o formato dos animais, e até mesmo no céu eles adquiriram conhecimento, olhando para as estrelas. Pode passar, professor. Nós vamos ver agora a matemática nos jogos. O jogo da onça, como está aqui na figura, ou adugo, como é conhecido, é um jogo de tabuleiro de origem indígena jogado no chão. É um jogo de estratégia conhecido por várias partes do mundo. Mas temos outros tipos de jogos, jogo de competição, onde eles definem quem é o campeão, mas aqui nesse momento temos só essa imagem para mostrar para o público. A matemática encontrada dessas formas geométricas do jogo.
Pode passar, professor. É bem resumido. E a conclusão, nós podemos perceber que, e mesmo sem cálculos e sem estudos, os povos indígenas utilizavam matemática em todas as atividades diárias. A matemática apresentada por eles é a matemática que a natureza nos apresenta, nos animais e alimentos. Eles adquiriram conhecimento da matemática pela natureza, é uma forma que eles tinham de contar as coisas, contar talvez até os dias, as formas de competição entre eles, e etc. E aqui embaixo, pode passar, professor. Nós temos a nossa referência. Onde nós fomos procurar esses estudos é na educação matemática na escola indígena, sobre uma abordagem clínica no site, arte indígena, jogo de tabuleiro criado por indígenas, empolgava os estudantes ficaram empolgados, está no portal MEC. E foi bem resumido. Eu quero agradecer aqui ao professor André, professora Iris, aos colegas, ao meu colega de classe, ao público, e finalizando aqui. Tá certo, Vanderlei, muito obrigada pela sua apresentação. E agora, o André, eu convido o André para que ele veja se temos perguntas ou comentários. Muito obrigado, professora Iris. Nós temos alguns comentários que eu acredito que vale a pena destacar. Mais cedo, numa apresentação anterior, nós tivemos um comentário da professora Alcilene sobre a condição de saúde indígena nos ambientes que ocupam, de que no período chuvoso aumenta o número de doenças diarreicas. Isso naquele contexto da mortalidade indígena, das primeiras apresentações. A Tatiane Magalhães perguntou, ou fez um comentário, não está tão claro, dependendo de como ver esse porquê, sobre as denúncias das mulheres na violência sexual. E na interpretação de que seria uma pergunta, nós tivemos um outro comentário da aluna Salete, que foi uma das que apresentaram mais cedo, de que a distância, falta de informações e a comunicação prejudicam muito o acesso, sem contar a falta do aparato judicial para garantir e resguardar e acolher essas mulheres indígenas. Ela espera que, com isso, ter esclarecido a dúvida da Tatiane, e agradecendo a participação. Nós também tivemos outros comentários interessantes, e eu gostaria de destacar, antes de finalizarmos, de que nós temos um formulário para registro de presença, que foi compartilhado no bate-papo, nos comentários do YouTube, e que é bastante importante que quem está assistindo responda a ele para registrar que participou, para fins de certificação. Eu não identifiquei nenhuma outra pergunta que nós possamos abordar agora. Então, eu repasso a palavra para a senhora professora Iris. Muito obrigada, André. Então, gente, essas foram as contribuições dos alunos, né? Então, agradeço a eles, né? Lembrando que a gente encerra as nossas apresentações, lembrando que a programação do Quarto Abril Indígena continua com as atividades apenas na sexta-feira, né? Nós teremos duas apresentações, duas atividades, uma que começa às 14h30 e outra às 19h30. Então, agradeço a participação de todos e desejo um ótimo dia, tá bom? Dessa forma, encerramos. Muito obrigado às intérpretes, a todos que estamos assistindo, e até a próxima.